Bye bye! Olá amigos, sabem onde é que nós estamos? Na Praça da República em Beja. Hoje vamos descobrir quem é a tia Hilda e como é que ela faz a sua siricaia. Então agora já estamos aqui no restaurante 25 de Abril, estamos com a tia Hilda, que foi a pessoa que fez a siricaia que eu vos mostrei. Lembra-se de eu estar-vos a mostrar assim aquela siricaia? E aquilo girou para ali mensagens, e uns querem provar, outros querem saber como é que se faz, outros querem saber quem é que fez. Então, quem fez foi a tia Hilda, que pronto, tem um restaurante aqui, que é a adega típica 25 de Abril, correto, em Beja, na Rua da Moeda, número 23. Número 23, e que hoje me recebe simpaticamente para ficarmos a saber como é que se vai fazer a siricaia. E depois comemos ou não? Comemos, claro, claro que comemos, então... e vamos ensinar aos nossos amigos. Então vá, quando é que isto começou aqui, a história do restaurante? Eu vim para Beja para este restaurante em 1980, teve com uma adega de fazer vinho, daí a adega 25 de Abril, fazíamos vinho. Até durante 20 anos, e agora há 20 anos que fizemos obras e está como restaurante. Abriu como restaurante? Com muito sucesso. Muito sucesso, não é? Sempre, muito. Mas o sucesso maior ainda é a siricaia da tia. É isso que nós vamos querer saber. É uma delas. Mostre-nos lá, não pode contar os segredos todos, não é? Todos. Você está aqui a ver, não é? Mas, além disso, eu gosto de ensinar aos meus clientes que me pedem. E vai-me ensinar agora? Claro que vou ensinar para ti. És o primeiro. És o número um. Número um. Então vamos lá saber. Normalmente, como isto é com o restaurante, faço sempre duas siricaias. Leva 20 ovos. Vamos tirar as claras, que são batidas em castelo. Já separámos as claras das gemas. Juntar primeiro que tudo açúcar. Primeiro o açúcar. Mexe-se muito bem. Vamos aparecer aqui nas gemas dos ovos. Seguida, misturamos 250 gramas de farinha. Já envolvemos o açúcar e a farinha, agora vamos pôr um bocadinho de leite, pouco. Mas na totalidade são 2 litros de leite para 2 siricaias. No início envolve-se um pouquinho de leite, mexe-se bem mexido e depois põe-se o resto de leite. Totalidade 2 litros. Agora vai ao lume, daí ser feita num tacho. Vamos com o tacho de lume, vamos cozer um bocadinho, num certo ponto, vamos cozer a nossa siricaia. Leva aqui mais ou menos 10 minutos. Enquanto tenho a siricaia ao lume, vou pôr as claras a bater para depois envolver. Para terminar, para ela ir para o forno. E enquanto a máquina bate as claras, vou dançar uma música com uma ladinha. Falta rija que ainda se aguenta, são os dos 50, são os dos 50. Que gente bonita na flor da idade, linda mocidade, linda mocidade. Viva a malta rija que sabe dançar e não... Para receber as claras, vamos à parte final da siricaia, para pratos de barra para ir para o forno. Agora já está envolvido, vamos pôr nos nossos pratos de barra para ir para o forno. Vamos terminar a nossa siricaia com a canela. Prontinhas aí para o forno. Imagina, agora vamos conversar um bocadinho, porque temos que estar à espera das siricaias cozerem, que leva mais ou menos uma hora. Está na hora, vamos ver como é que ficaram as nossas siricaias. Uau! Espetáculo! Só para finalizar, como sabes, isto é o serviço de uma fatia com uma ameixa. Uma vez que temos esta oportunidade, vou convidar todas as pessoas de Beja, outros sítios mais, para virem ao nosso restaurante comer, provar esta delícia feita por mim.
Bye bye!